dois carros do exército, um filme ainda não. É? Você tá, carro, veio? Não é daquilo não. Opa, vem, não. Fardada aí mesmo. Deixa eu montar daqui dos pilotos. Vem eles lá, Ana. Ana. Ô, Ana, deve ser. São eles? Não, não tá pintado. É, mas ele vem... tá pintado? Não, mas ele vem camuflado, você falou. Caraca, olha que eu sou cegueta. Tá? Aquele ali, olha, pode pra mim. Que coisa linda. Aqui, ó. Ah, poxa. Só que tem mais, né, Ana? Lá no final, né? Se eu fazer uma varrida, você também não viu ele, não, né? Mulheres merecem ser filmadas.